On the right. Passageiro, quando embarcar, deixe livre a área das portas e fique no corredor. Agora, when boarding, please stand clear of the doors and stay in the hallway. Atividades incompatíveis. Quando estiver caminhando, aprecie a paisagem. Cuide de você e dos outros. Obrigada. When walking, do not look at your cell phone. Thanks. Quatro. E o que mais? Obrigado. Pega quatro bananinhas por R$1. Pega quatro bananinhas. Próxima estação, next stop, Santa Terezinha. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left.
pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left. Passageiro, para agilizar a circulação de todos, fique atento ao fluxo de pessoas na estação. Colabore. Pay attention to the flow of people at the station. Thanks. Next stop, General Miguel Costa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left. Dê passagem e ceda o lugar a pessoas com dificuldades de locomoção. Colabore. Please, offer your seat to people with walking difficulties. Thanks. Próxima estação. Next stop. Itaúna. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit on the right. Passageiro, para agilizar a circulação de todos, fique atento ao fluxo de pessoas na estação. Colabore. Pay attention to the flow of people at the station. Thanks.
é muito longo, hein, cara? Nossa, vai ficar ruim.